Olá, está tudo bem com você? Que tem como signo solar, ascendente lunar, alguma casa de muita importância no teu mapa astral, na constelação de Capricórnio, assim como eu. Adoro. Bom, seja muito bem-vindo a esse canal. Passeia por ele, tem muita coisa importante por aí, não é só tarô. Meu nome é Isa Bursari. Sou psicanalista e terapeuta holística e junto com meu marido, Edu Couto, nós oferecemos várias terapias para curar algum setor da sua vida que pode estar bloqueado. Bom, meus amores, tem muita gente me perguntando, mas Isa, eu não sei quais as casas do meu mapa, eu não sei qual é meu ascendente. Bom, se você souber a hora do seu ascendente, do seu nascimento, tem vários sites gratuitos aí na internet que vão te dizer seu ascendente. Agora, se você quer saber casas, né, específicas e previsões de janeiro a dezembro do próximo ano, entre em contato aí pelo WhatsApp que está na tela e pelo valor de R$ 39,60 eu te envio em PDF. Você vai poder consultar o ano todo. Os trânsitos, os planetas que estão passando no seu signo, previsões de tudo aquilo, quadraturas, trígonos, o que vai acontecer? Eu vou mandar um resumo para você da sua vida astral em 2024, tá? Basta me procurar pelo WhatsApp que está aí na tela, R$ 39,60, uma mega promoção. Bom, este é um vídeo para as festas que se aproximam, né? Com validade até o dia 5 de janeiro, certo? Então vamos lá. Quem está assistindo a partir de hoje, toma nota aí do que pode, né? Eu sempre digo: olha, tarô, numerologia, astrologia são caminhos para seguirmos, mas não que está determinado, será assim. Se tiver algo ruim, você é um aviso para você contornar e fazer diferente, tá certo? Vamos lá, tarô. O que vem para Capricórnio? Como serão as festividades deste ano de 2023? Como é que Capricórnio estará? A sacerdotisa. Capricórnio, é um tempo de você usar toda a tua sabedoria, de você estar mais recolhido. Principalmente porque é nosso aniversário, meu é dia 25 de dezembro. Eu sempre faço uma reflexão muito profunda, mais do que aquelas que eu faço diariamente, semanalmente, mensalmente. Eu faço um balanço do meu último ano de vida. Então, aconselho, Capricórnio, que antes do seu aniversário, você faça esse balanço. E tudo aquilo que não presta, escreve uma carta para o universo. Queima. Depois joga a cinza na água e deixa fluir. Então, assim, nessas festividades, eu aconselho as pessoas de Capricórnio a não se aglomerar, a não estar em muita muvuca, procure estar em paz com a família ou com alguém que você goste, mas faça preces, pratique a meditação. Eu tenho vídeos gratuitos aí de meditação, faça. Tem dúvida ainda? Eu tenho um mini curso de meditação aqui embaixo do título do vídeo por R$ 16. E você vai poder todos os dias acessá-lo e meditar. Então, sabe, Capricórnio, suas festividades é um tempo de reclusão. Nessa época do ano, onde Capricórnio quer estar? Onde? Ai, Capricórnio. Vieram duas lâminas. Tem dois tipos de capricornianos aqui. Tem aqueles que gostariam de estar junto à natureza, observando a lua, as estrelas, as árvores, sabe? Encantado, sem se preocupar com a vida, como uma criança. Outros capricornianos estão assim, tirando, estão querendo ficar mais afastados de tudo e expulsando. Esse ano vocês não querem fazer cara de paisagem, Capricórnio. Você quer jogar para longe da sua vida aquelas pessoas que não te interessam, que não dizem nada com você.
Você está dizendo assim: eu prefiro ficar sozinho do que mal acompanhado. É assim que tem alguns capricornianos pensando. Mas vocês viram que, de toda forma, os dois tipos de Capricórnio querem paz e sossego, né? Como está? O que você quer conquistar nesse final de ano? Nossa. Você quer conquistar o diferente, o inusitado. Você quer partir para algo novo, algo que você ainda não fez. É, tipo assim, eu quero passar umas festas de final de ano diferentes, sabe? De tudo que eu já vivi. Eu quero me conectar comigo mesmo. Eu quero ser um Capricórnio mais centrado. Eu quero, na verdade, estar de bem com a vida. Só isso que Capricórnio está querendo. E o que você precisa aprender, Capricórnio, nessas festividades agora de 2023, de fim de 2023? Seis de ouros, agradeça, Capricórnio. É hora, quanto mais você agradece, mais você merece. Aí eu sei que muitos vão falar, mas foi um ano difícil para mim também, foi, não foi diferente. Vocês acompanharam comigo meus problemas de saúde, né, as despesas que eu tive. Vocês acompanharam comigo toda a minha dor, a minha saga, mas eu tenho muito a agradecer, que é assim, pedindo e orando, né, uma pessoa que, conversando por acaso, me indicou um médico que prescreveu canabidiol e eu já tô super bem. Então, assim, eu tenho que agradecer a bênção que eu recebi de me libertar das dores. E eu tenho certeza que muitos de vocês também têm o que agradecer. Porque quando a gente agradece, Deus e o universo entende que nós gostamos dos nossos presentes do bem. E aquilo que veio para nos atrapalhar foi um grande ensinamento, um grande aprendizado. E eu mesmo, o que que eu tirei dos meus dias acamadas, daquela queda que eu tive, em que eu precisei de banho de leito, eu precisei ficar de fralda? Eu aprendi que eu não sou, eu estou aqui de passagem, que eu poderia ter morrido naquela queda em um instante. E que eu preciso das pessoas, que é no momento desse que você fica acamado, que você está sem movimentos, se você não contar com quem você ama, com quem você vai contar? E eu aprendi isso, que eu não sou sozinha, que eu necessito de outras pessoas e pode ser num momento muito inusitado. Então a gente tem sim coisas para agradecer. Quais são as influências que podem ter negativas para Capricórnio nesses festejos de 2023? Ô Capricórnio, sete de paus, cobrança. Muita gente espera de você que você faça tudo, é muita responsabilidade, é muita pedra que atiram. As pessoas cobram depois que você não soube fazer, que você é egoísta, que você é mandão. E assim, sabe? É um puxa daqui, um puxa dali, igual tá aqui na carta, sabe? Ó, um pede uma coisa, outro pede outra, e aí Capricórnio pega ali um daqueles Grêmio e ah, não aguento mais. E eu acho que é isso que o Capricórnio vai querer passar tão isolado. Ele não aguenta mais fazer tudo e ser criticado. Aqui em casa, mesmo esse ano, está tudo enfeitado, mas não haverá nada. Já combinei com outro casal de amigo que também deu um pé em todo mundo, não aguenta mais as falsidades da vida. Vamos dividir nossa ceia. Meu filho vai para lá também com a namorada. O outro filho que eu adotei aqui também vai. Então, assim, sabe, uma coisa bem fechada, nada de estranhos. Vamos fazer nosso evangelho na hora da ceia, no dia 25 do meu aniversário. Cantamos parabéns, tudo em paz. Chega de fazer coisas para agradar a pessoa ingrata. Você se mata, organiza e depois, ai, fez tudo do jeito dele, não prestou. Então faça sozinho. Pronto, acabou o assunto, não faço mais. Vamos lá. Qual é seu foco, Capricórnio? Gente, você quer ser feliz, a carta do mundo. É virar a chave. Desculpa, aqui é o enforcado. Você está querendo ver o mundo de uma forma diferente. Você quer passar um Natal, um Ano Novo diferente. Porque o enforcado nos lembra de quando a gente é criança. A gente vai, pula, vira bananeira e encosta na parede, não é isso? Para ver o mundo de cabeça para baixo. E o enforcado fala muito disso agora, sabe, Capricórnio? Você quer fazer um Natal com menos glamour, com menos gente, mas com muito aconchego, com muito amor no coração.
Você quer um ano novo de sossego, sem barulho, sem bagunça, sem cachaçada, sem gente enchendo o saco. Você tá nessa vibe aqui, sabe, Capricórnio? Quais são as revelações inesperadas que podem acontecer agora entre o Natal e o Ano Novo? O mundo. Gente, eu ouvi esses dias o Woody falando, e eu também já tinha visto isso, mas eu não gosto muito de falar, mas agora vem. Pode ter uma virada muito grande aí na vida de capricornianos, tá? Um ciclo diferente, encerrando o sofrimento, vindo a alegria, mas pode vir aqui um ciclo de sorte. Eu vou até falar os números aqui. 2, 7, 5, 0, 6, 12, 21. Faz uma mistura aí, faz um jogo. Se ganhar, não esquece das minhas cestas básicas, tá bom? Que a gente doa todos os anos. Falando nisso, se você ainda não doou aqui no canal, nem que seja R$ 1, eu estou esperando, porque até dia 20 eu vou comprar essas cestas e vou fazer a doação, tá? A minha parte já tá lá na poupança, já teve inscrito que já doou, nós já temos uma boa quantia. Então, colabore também, faça uma família feliz, que vai passar sem fome, vai ter o que comer no dia de Natal. Bom, o que você deve deixar para trás, Capricórnio? Olha, 10 de espadas. Deixa para trás. Você é muito sobrecarregado. Você carrega responsabilidades que não são suas. É como se Capricórnio, a família toda, esperasse que Capricórnio fizesse algo. Parece passarinho assim, ó, boca aberta. Venha. Capricórnio, até quando você vai carregar todo esse povo nas costas? Até quando você vai sacrificar o seu bem-estar em prol do outro? Já fez o que tinha que fazer? Se você tem minha idade, seus filhos estão criados. Meu último filho está cursando medicina, já está com 22 anos. Então, assim, o principal eu já fiz. Os outros já são concursados, já têm suas famílias. Então, assim, o único filho que mora comigo é o terceiro. Mora aqui comigo, não, ele mora no térreo, ele paga todas as despesas dele, tá? Então, assim, é um filho maravilhoso, eu até gosto que ele mora aqui, é o único que mora perto de mim. Mas eu digo assim, não tenho responsabilidade, sabe? Se eu quiser pegar meu marido, fechar a porta e sair, eu saio. E tem aqui a mensagem que os espíritos estão passando. Tem muito Capricórnio ainda vivendo a vida dos filhos, dos netos, vivendo em função de. E quando é que você vai viver para você? Quando é que você vai ter um tempo para você? Será que não é nesse final de ano que você precisa se tornar rainha de ouros? Quem é a rainha de ouros? É aquela pessoa cuja vida já está resolvida, mas que ainda se preocupa com família. Então, sabe, Capricórnio, eu acho que é um tempo para você desapegar, para você cuidar de si mesmo, fazer um retiro espiritual. Não precisa viajar para um lugar bacana que é badalado. Não. Vai aí para uma chácara, tá cheia desses retiros. Ah, eu não tenho dinheiro. Compre uma barraca de camping. É barato. Vai para um acampamento. Saia de casa. Tem um tempo só para você, ou com o seu amor, ou sozinho. Mas o importante é que você curta você mesmo, goste de si mesmo, valorize a si mesmo. Existe uma terapia que eu faço com mulheres, inclusive esse projeto vai rodar agora em 2024 para vários lugares, onde o primeiro passo para uma mulher se valorizar é se olhar no espelho e dizer: eu me amo. Ter cuidados básicos, como esses que eu tenho, não é aquela make pesada, mas é um filtro solar. É um blushzinho, é um batom. Às vezes um lápis, como hoje, mas tem dia que nem lápis eu passo. Mas é importante que a gente esteja bem, para que a gente tenha atitude, para que a gente vire a mesa do jogo e parar de ser essa pessoa aqui, ó, 10 de espadas, onde as costas são largas e todo mundo vai jogando ali, ó. Aquele peso, aquele peso, aquele... Não. Então, olha, jogue mesmo, faça jogo de loteria, tá?
O 10 também é um número que veio aqui, que é o 10 de espadas. A rainha de ouros é representada pelo número 2, tá? Então, assim, gente, vai dar uma virada. Alguns capricornianos vão dar uma virada de chave aqui muito grande. Nossa, eu tô olhando aqui as cartas em sequência. Meu Deus, Capricórnio. Tá a seu caminho aí algo muito bom. Você vai me dar notícia depois do ano novo. Vem algo muito bom aí para você, tá? Quero deixar para vocês também, antes de abrir o baralho cigano, uma afirmação, tá? Digite aí nos comentários, escreva no papelzinho de você ler toda hora e você vai dizer o seguinte: eu sou paz, eu sou luz, eu sou amor. Deus me ama, eu me amo e nós nos amamos. Escreva aí nos comentários: eu sou paz, eu sou luz, eu sou amor. Eu me amo, Deus me ama e nós nos amamos. E agora vamos ao tarô cigano para complementar essa leitura que veio aqui. Vamos lá, Capricórnio. Firma o pensamento aí. O coração para clarificar a sacerdotisa. É o trato que eu falei, é o trato das emoções. É você estar bem com você mesmo. É você cuidar, é lavar as emoções represadas. Muitos capricornianos são tidos como pessoas frias, egoístas e arrogantes, mas não é isso não. Capricórnio evita entrar no conflito, porque se ele entrar, não vai prestar. Então ele vai guardando, guardando, sabe? E agora chegou a hora de você extravasar, de você jogar para fora. Não é xingando os outros, não. Escreva no papel, queime, sabe? Não perca a compostura. Próxima carta que veio é a de Nanã para complementar o Sete de Pentáculos. Então, aqui, ó, muitos de vocês se libertando também de espíritos familiares, obsessores, de outras vidas. Quando eu falo familiares, pode ser até de outras vidas, sabe? Eu vejo muita libertação, muito encaminhamento. Veio a carta da Cobra junto com o Sete de Espadas, falando de você se libertando de pessoas traídas. Sabe? Botando para correr, e até gente que você não sabia. Nessas festividades, você vai conhecer os traíras na sua vida, vai botar para correr, sai fora, alma cebosa. Você não faz mais parte da minha vida. É assim que Capricórnio tem que falar. Os pássaros vêm com o louco. Então, assim, Capricórnio querendo ter novas conversas, novas amizades, um novo amor, procurando alguém que realmente te faça feliz, né, Capricórnio? Chega de gente que vem só para atormentar, para encher o saco, para criticar. Para isso tem muita gente. Agora, para dizer que você acertou, que você é bom, que você é esforçado, aí tá difícil, né? Porque a inveja é tanta que não consegue. A cegonha vem clarificando seis de ouros. Então, assim, aqui, ó, para esse Capricórnio que tá agradecendo, né, ao invés de reclamar, vem uma grande mudança, e pode ser até uma mudança assim de casa. Tem gente retornando para sua cidade de nascimento, tem gente voltando para um país, tá? O jardim vem falando das cobranças, principalmente aqui vem falando muito de amizade e trabalho, pessoas que tudo te pedem favor. Ah, você pode fazer tal coisa para mim, mas na hora que você precisa dela, ela nunca pode. Isso é amizade? Isso é colega de trabalho? Não, né? É uma cobra. Pau nele. Vamos lá. O chicote vem com o enforcado. Então, assim, aqui, ó, uma mudança realmente que já estava escrita, destinada, kármica. Chegou o teu ciclo, Capricórnio? É virada mesmo de chave, não tem jeito. Eu vou fazer 59 anos, eu não tô no meio, eu tô no meio do setênio. Então, assim, pode ser que venha mesmo um ciclo diferente, já me preparando para o próximo setênio, que é os 63 anos.
É, 7 vezes 9, 63, isso. Então, assim, pode ser. Muitos de vocês aqui, ó, vão passar por pessoas conflituosas. Ah, não quer passar o Natal com a gente porque é muito orgulhoso, mas não é, porque você está precisando desse tempo para você e para fazer essa virada de ciclo, sabe, Capricórnio? A montanha vem com o mundo, é uma justiça divina se realizando na sua vida. Essa virada de ciclo é como se fosse uma premiação por tudo aquilo que você já sofreu, do que você já viveu, do que você se dedicou e que ninguém valorizou, tá? Então, Capricórnio, é uma justiça divina. Vejo alguém aqui tendo aborrecimento com uma pessoa de longe, eu não sei, parece que é uma ação judicial. Essa pessoa vai te procurar com boas palavras, mas fique esperto porque é falsidade e traição, tá? Não caia e não faça acordo extrajudicial, porque essa pessoa tá cheia da má intenção. O Lírio vem com 10 de espadas e fala que alguns capricornianos vêm sofrendo há muito tempo. Eu não estou falando aqui de 3 anos, não estou falando de gente que sofre há mais de 30 anos carregando peso nas costas que não é seu. Responsabilidades que nunca foram suas. Então, assim, chegou a hora da libertação. Chegou a hora de você dar um basta, de dizer não. Cada um que cuide da sua vida, ninguém é aleijado, ninguém é deficiente mental. Então, assim, perninha e bracinho serve para quê, né? Para nadar. O anel vem com a rainha de ouros, ou seja, alguém aqui vai assumir um projeto, um cargo de chefia muito, onde você vai ter muito poder, ou você vai fazer algum tipo de sociedade com alguém que já é seu conhecido há muito tempo, ou você pode estar realizando. Como eu falei aqui, uma grande mudança na sua vida através de um contrato. Eu não sei se é um contrato de emprego, se é de compra e venda, mas eu vejo você mudando e ficando feliz, liberto daquilo que te pesava nos ombros, sabe, Capricórnio? Vem aqui uma grande libertação. E na linha do amor, para quem é casado, que casamento bonito, né? Um casamento que já teve muitos problemas no início, mas vocês foram se adequando, foram conversando e hoje, assim, os dois seguem na mesma direção. E para quem não acreditava que iria casar de novo, ter um envolvimento aí, esse final de ano, essa pessoa tão esperada pode aparecer na sua vida assim do nada. Cair de paraquedas para você, Capricórnio. Depois me conta, porque eu tô doida para saber. Não esquece, tá? Deixa eu falar para vocês das promoções. Nós estamos com a promoção de mapa kármico. O que é o mapa kármico, Isa? Com a sua data de nascimento e seu nome, eu vou ver sua motivação, sua missão de vida, suas tendências ocultas. Por que você sofre? Quais são as lições kármicas que você tem que aprender, né? Vou te dizer também no teu próximo ano qual o número que vai reger você, que é o ano 8, mas eu tenho que ver a sua data para saber qual é o próximo ano. O que que esse ano te aguarda, que ele te traz de novidade. O meu tá maravilhoso. Gente, até chorei quando eu vi. Falei, pela primeira vez vou ter um ano bom. E lá também a gente analisa o seu nome, que às vezes o seu nome ele pesa e ele te atrapalha muito. E aí eu vou sugestionar, como é o meu, Isa Borsari, é um nome numerológico, tá? A leitura de relacionamentos pelo tarô dá 60, 60? Deixa eu ver. A leitura de tarô tá só relacionamento, tá? Ó, só relacionamento ou só financeiro. Certo? R$ 63,90. Pode fazer perguntas, eu vou sugerir tema, mas você pode fazer as perguntas que quiser. E a radiestesia para fins de saúde, fins terapêuticos,
onde nós vamos analisar ao vivo. Você vai assistir a sessão de radiestesia, como o pêndulo funciona. Vamos analisar quais órgãos estão afetados, qual o tipo de cura. Se precisa ir ao médico, precisa de um psiquiatra, precisa de um psicólogo, precisa de floral, de cromoterapia, enfim, o tipo de tratamento. E quando é um caso mais grave, a gente olha também a questão do que afeta. Eu, por exemplo, não sabia que eu sofria com alergias alimentares. Eu sofri de muita enxaqueca. A gente foram anos e anos tomando remédio para enxaqueca. E, na verdade, eram coisas que eu comia e que desenvolviam essa enxaqueca imensa. Lá disse que eu não deveria comer e, ó, acabou. Nunca mais tive enxaqueca. Então, assim, as de radiestesia, que é um pouco mais demorada, R$ 71 por sessão, tá certo? Então, assim, tudo isso que a gente está fazendo é já sabendo das crises que as pessoas estão passando aí no mundo todo. Nós atendemos pessoas do mundo inteiro. E nós queremos, nós fizemos essas promoções para poder angariar fundos para cestas de Natal. Então, quando você faz um serviço conosco, você também está ajudando alguém que está com fome. Todos os meses a gente destina boa parte do nosso orçamento para matar a fome de alguém. Então, colabore e ajude quem está com fome. Bom, meus amores, o recado está dado. Acompanhe os signos chineses, o horóscopo chinês. Ontem eu publiquei sobre dragão, que é o do ano, o ano do dragão de madeira. Hoje eu devo estar colocando sobre os ratos. Veja lá seu ano de nascimento, eu deixo já na capa do vídeo, tem as datas. Veja se é o seu, tá bom? Colabore com o canal deixando seu like. Nos vemos no próximo vídeo. Um feliz Natal, um ano novo abençoado, cheio de luz, paz e amor. Gratidão, gratidão, gratidão. Meus irmãos, através desta pequena oração, vamos nos abençoar. Vamos decorar estas palavras e incorporá-las no nosso dia a dia. Porque quanto mais abençoamos, mais somos abençoados. Então, guarde esta oração. Salve no seu aparelho. Faça todas as vezes que tiver um tempinho, várias vezes no seu dia. Abençoe. Eu abençoo o meu nome, que é a minha identidade nesse planeta. Eu abençoo a minha respiração. Eu abençoo meu cabelo, meu corpo, minha voz. Eu abençoo meus passos, minhas atitudes e o meu olhar. Eu abençoo meus projetos, os meus sonhos. E agora, abençoada, eu me permito abençoar todos aqueles que cruzarem meu caminho, aqueles a quem essa postagem chegar, mesmo à distância, e mesmo que eu não os conheça pessoalmente, porque a minha energia conhece a sua. E eu abençoo o mundo todo, tudo que aqui está, eu abençoo. Gratidão, gratidão, gratidão.